Olha, o repórter fala sério. Aqui, ó. A Guarda Civil Municipal. Vamos falar com o GCM. Como é que tá o senhor? Tudo bem, meu bem? Rapaz, tranquilo. Vocês são do Laje Batata, né? Sim, Laje Batata. E aí, Laje. Tem uma ocorrência lá, veio aqui registrar, mas o pessoal já tinha adiantado já. Isso, isso. Aí ficou para o retorno dia 4, o pessoal vinha aí. Dia 4. Saí de lá para cá para resolver a situação e não consegui, mas aí tá tudo de boa então. Tá tranquilo. Pra... Dia 4 resolve tudo aí. Resolve tudo. Como é que tá lá a região lá? Vocês estão fazendo um percurso lá nas áreas lá? Sim, sempre. Quais são as áreas que vocês estão indo? Os distritos? A gente trabalha no distrito Laje do Batata e faz o rondas nos assentamentos aos redores lá, Chororó, Agroville, Pau de Mulher, essa região toda, Tombador, o povoado Tombador e esses assentamentos aí próximo ao Tombador. Alagoinhas e Formigueiro. Formigueiro. Essa área aí. Toda. À noite também, quando o pessoal liga, vocês vão? À noite a gente faz rondas também e fazemos plantão de 24 horas, né? E qualquer ocorrência que tiver, qualquer denúncia, no momento que tiver, a guarda se desloca. Chega junto. Chega junto, sempre. E se precisar de apoio, entre em contato com a Caatinga do Moura? Caatinga do Moura, com a central aqui, dependendo das situações. E rapidinho também chega. Ok, então. Valeu, tudo de bom pra vocês, viu? Valeu, obrigado. Olha aí, a Guarda Municipal, lá de Laje Batata, trouxe aí duas pessoas nesse momento. Segundo informação, a outra pessoa entrou na casa dela, terminou agredindo ela, puxando no cabelo, mas disse que ela veio aqui na frente, fez um registro e foi, né? Voltou para lá, para Laje Batata. Aí a outra parte veio, mas aí já não podia mais fazer não podia fazer mais a ocorrência, porque a primeira pessoa já teve aqui, já pela parte da manhã, fazendo aí já o BO. Então não poderia fazer dois BO. Então foi marcada uma data, e essa data, claro, que elas têm que comparecer, né? As três ou quatro têm que comparecer. Para falar da situação. Eu sou o repórter Fala Sério, retorna aí nos estúdios.